Fala, galera, Fala, no canal e eu estou jogando Bad Wars. E eu estou conseguindo dividir a parede com o select tanto na arte como se não tivesse feito 19. Estou aqui no time amarelo e já vou fazer a cama. Então, eu vou quebrar uma cama, né? O B já tá lá, o entro sozinho. Não tem nenhum vizinho pra aqui. Vou acabar com ele. Gente, eu realmente aqui. Opa, não, porque não sei jogar direito. O vermelho já foi destruído. Já morreu tudo já. Eu vou dar pra ver se você tá aí. Voltamos.
duas vezes por dia. Duas vezes. Itu nomor yang pesat.
Quebrado. Thank you.
Não, quero, quero. Ah, não. Tem louco. Ah. Só minha equipe tá com cama até agora, mãe. Só minha equipe tá com cama. Eu quebrei tudo. Aqui é bom, né, mãe? Assim, as camas, não sei. Aqui não... Eu quero saber se era esse quarto seu. Nessa situação.
colocar no bode. Pegando fogo. Gente, o vídeo tá ficando muito longo, então deixa o like, se inscreve no canal, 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 se inscreve no canal,